semana começou. Oh, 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 oh. E esse fim de semana vai ser especialíssimo, porque amanhã tem, agora é festa na Itaúba, agora é festa na Zona Leste. Sobe esse som, aumenta esse som, Ricardinho. Bora, Ricardinho. Tá diferente hoje a minha dancinha? Tá igual? Tem sexta-feira, é hoje, amanhã tem, agora é festa. Dançando igual Carlinhos ali, gente. Tem agora é festa amanhã lá na Itaúba, meu povo! Quem vai estar lá? Quem vai estar lá? Você quer saber quem vai estar lá? Estaremos todos lá, além de nós, quem estará lá cantando? Roda o VT, dá uma olhada aí. A festa que faz o coração da Zona Leste bater mais forte está chegando. Dia 29 de abril. Agora é festa na Zona Leste. Na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira. Com muitos shows e muita música. Pra sacudir todas as gerações. Não perca tempo e avise a família, os amigos. Pra ninguém ficar de fora desse grande evento. Agora é festa na Zona Leste. Dia 29 de abril. Na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira. Cigano! Tem mais! 100% Abusado também vai estar lá na Itaúba cantando. E tem uma outra atração que inclusive já veio aqui, o Marco Jandrini. Todos eles vão fazer a festa na Itaúba para você que vai acompanhar a 10ª edição do nosso Agora é Festa. 7 da noite, já vai estar todo mundo lá esperando por você. Cris Loureiro, você vai? Pode ter palmas, tá, Ricardinho? Cris Loureiro. Ah, vai ter o DJ também, o DJ Revolution. Diz pra mim, Cris. Fala no meu pensamento, Cris Loureiro. Cris Loureiro vai. Não! Não vai? Não irá? Você não vai? Quem vai? Não quero Gesiel lá, quero você. Você, Cris. Vai, Cris. Vai, Vanessa Goldin. Ivan Nascimento. Alisson Mota. Luan Momé também estará lá. Gato Júnior estará lá. Bruno Fonseca! Bruno Fonseca também estará lá! E quem mais? Quem mais? Elzinha! Também estarei lá! Estarei lá para poder, junto com você, divertir, conversar, pular, trocar o nome do instrumento musical, que é isso que eu sei fazer de bom mesmo! Um ótimo dia para você que tem do outro lado. A gente já começa nesse clima de Agora é Festa para dizer para você que amanhã vai ter o terror lá na Itaúba, porque a gente vai ter muita alegria, muita festa e muita diversão. Só pra você que é fiel ao programa da comunidade. Agora é festa na Itaúba! Agora é festa do Jorge Teixeira! Olha só, gente, 11 horas e 2 minutinhos. É, vamos mudar de assunto aqui, porque pense numa sexta-feira agitada. Todo o Brasil está acompanhando as manifestações ao redor de todos os nossos estados para justamente trazer essa revolta do povo, o anseio popular em decorrência da reforma trabalhista que teve parte, já teve parte da aprovação passada lá na Câmara Federal e também agora está indo lá para o Senado, lá para o Congresso. Então, em decorrência disso aí, todo o Brasil, todos os estados estão fazendo manifestação e, claro, aqui no Amazonas, aqui na capital, não é diferente. A gente vai trazer todas as informações para você durante o nosso programa de como está sendo esse dia de greve, dia de manifestação, dia de protesto ao redor de todo o Brasil. E a gente já traz para você que tem do outro lado informações da Zona Sul. Grevistas bloqueiam ruas que ficam próximo à Bola da Suframa e impedem o tráfego de ônibus que fazem rotas para empresas do distrito. Foi assim amanhã. Amanhã começou desse jeito na Zona Sul da cidade, com manifestação, com a polícia de choque, com a polícia militar, com várias pessoas reclamando, protestando, fazendo confusão e dizendo não para a reforma trabalhista. Não acaba por aí. A gente também foi lá para a zona centro-oeste da cidade, na Redenção. Apesar da determinação do TRT de que 70% da frota de ônibus deveria circular, rodoviários descumprem a determinação e milhares de usuários são prejudicados na cidade. Eles simplesmente inverteram.
Em vez de circular 70%, circulou 30%. E a gente vai trazer para você ter do outro lado como é que foi essa madrugada. Logo de manhã, 4 horas da manhã, nossos repórteres já estavam na rua para saber como é que ia ser essa saída das garagens. E foi assim, com muita confusão, com muitas pessoas, os cobradores, rodoviários, motoristas, todo mundo ali na porta das garagens para impedir a saída do transporte público, para impedir a saída dos ônibus. E não para por aí, não. Na Constantino Neri, na zona central da cidade, os ônibus fizeram fila na faixa azul. Todos os coletivos pararam na faixa azul e muita gente ficou prejudicada. Você está acompanhando imagens aí da extensão da Constantino Neri, onde você vê uma fila de ônibus parado na faixa azul. Nessa imagem nós vemos dos dois lados, né? A gente está vendo aí dos dois lados, interrompendo o tráfego de carros, muita gente tendo que trabalhar a pé, porque não houve paralisação na iniciativa privada, ou as empresas privadas estão funcionando normalmente, os órgãos públicos também estão funcionando normalmente. A gente continua na Constantino Neri, na zona central da cidade, você está acompanhando aí. A gente vai lá para a Praça da Polícia, também no centro da capital, onde bancários, correios, várias manifestações paralisaram a Eduardo Ribeiro e teve confusão no T1, no Terminal 1, lá no início da Constantino Neri, né? Você vai acompanhar também as imagens de como foi essa manhã na zona central da cidade. Como que a pessoa estava se comportando, como é que estavam ali os manifestantes, os protestos, os bancários, correios também, os funcionários dos correios também fizeram protestos. A gente vê as pessoas no terminal acenando para a câmera, porque estava tudo parado, manifestação de paralisação. Assim que foi o início da manhã ali no centro da capital, no T1 e na Praça da Polícia, também na Eduardo Ribeiro. Todo mundo esperando um posicionamento dos poderes públicos e principalmente esperando que se acabasse logo essa manifestação. Porque quem ficou no prejuízo? Claro, o usuário do transporte coletivo. Esse é o destaque que a gente vai trazer, vai fazer esse giro pela cidade. Nós vamos trazer também nossos repórteres ao vivo aqui no nosso programa para poder informar você, comunicar você, trazer para você como é que está a situação da cidade nessa hora, 11 horas e 7 minutos. Então você vai ficar ligado durante toda essa edição do nosso programa da comunidade. Nós vamos trazer para você quais são as notícias da cidade nesse dia em que o Brasil grita, em que o Brasil se manifesta, em que o Brasil protesta contra a reforma trabalhista. Já é a gota d'água, né? Já é um extravasamento aí de todos os brasileiros em decorrência das diversas discussões, que acontecem desde da reforma previdenciária, que ainda não foi votada, mas ainda está em discussão. Você está acompanhando agora as imagens na Bola da Suframa, que fica na zona sul da cidade, ali onde é o acesso para o distrito, onde vários coletivos, ônibus, rotas passam pela Bola da Suframa para poder levar os trabalhadores para o distrito industrial e ali que foi o centro das manifestações também. Então fica ligado que durante toda essa edição do nosso programa da comunidade, nós vamos trazer as informações das manifestações, dos protestos, nós vamos trazer as informações atualizadas do que está acontecendo na cidade nesse momento. O programa da comunidade é um programa ao vivo que traz para a gente aí essa vantagem de dizer para você, de conversar com você a notícia na hora que ela acontece. E a gente não fala só de protesto, não fala só de manifestação. As notícias também da noite. Na madrugada a gente trouxe para você que está aí do outro lado, a gente vai acompanhar as informações de um carro que pegou fogo na Coronel Teixeira. Tava um engarrafamento medonho, era mais ou menos assim umas 9 horas da noite, e simplesmente esse carro que você está acompanhando aí pegou fogo. Pegou fogo. O motorista estava dentro do carro esperando para a vez para passar ali, estava no engarrafamento, começou a sair uma fumaça e a gente vai trazer detalhe para você sobre esse incêndio que aconteceu na Coronel Teixeira e deixou o trânsito por alguns minutos ali parado, todo mundo apavorado, o Corpo de Bombeiros veio apagar as chamas e é destaque que a gente vai trazer hoje para você. Vamos falar também sobre a denúncia da comunidade. O Bruno Fonseca vai trazer para a gente o drama dos moradores do Rio Piorini, um terreno abandonado. Tem servido de abrigo para usuários de drogas. E a rua mais parece um barro batido.
tem resto de asfalto só, e a gente acompanha aí a denúncia dos moradores do Rio Piorini. Como é precária a situação do Rio Piorini? Como é deficiente a situação do Rio Piorini? A gente vai trazer essa denúncia para você também. São 11 horas e 9 minutos. Não sai daí, não. A gente tem muitas informações ainda para você que está do outro lado. Muitas notícias. A notícia na hora que ela está acontecendo. Para você que acompanha a programação aqui da TV em Tempo. Para você que está acompanhando essa edição do Nosso Agora. Essa edição que traz o protesto e a manifestação dando o tom do nosso programa da comunidade. A indignação da pessoa, a indignação do trabalhador com as reformas trabalhistas. E principalmente, a gente vai conversar sobre tudo isso. O que, que isso representa para o nosso país, para o estado do Amazonas, para a nossa capital e para os nossos municípios. 11h10, não sai daí não, a gente vai para o intervalo e volta já já.